Erickson. Meteu um efeito danado na bola ali o Erickson, hein? Olha o lançamento, a condição é legal para o Matheus Barcelos. A defesa do Pedro Paulo. Pelo lado esquerdo. Léo Xu faz o passe por Matheus Barcelos na sua primeira participação. Matheus devolveu no Léo Xu, tirou do goleiro, olha a chance! Falhou feio na hora da conclusão. E entrou camisa, também o camisa número 18. Já a gente vai. Opa! É pênalti agora! Caiu dentro da área e o. Vem com a gente, hashtag estadual é clássico, o jogo tá bom, Madureira 2, Macaé 2. Lá vem o Macaé, a tentativa de cabeçada do Matheus Babi, a bola desviou. Esticada lá já para a primeira participação do Matheus Barcelos. E o Arnaldo deu uma engrossada agora, entregou para o time do Macaé. E vai tentar o ataque ali, Matheus Barcelos foi atingido pelo Arnaldo. Tentativa do Macaé, o árbitro para, marca a falta. É pro Alvianil Praiano. Pura, a bola pegou na barreira e vem o Grêmio de novo. Com o Matheus Barcelos, sozinho no meio de três. Encarou, recebeu a falta. E a partir de agora depende só de si para terminar em primeiro lugar no grupo. Lá vem o lançamento para a área, toque de cabeça, a bola vai chegando.